Desafiante é apenas um estado psicológico, Nunu. E uma jaqueta da hora. Moide. Moide! Ele falou Moide! Muito obrigado pelo sub! Me pergunto como era o League of Legends. Aposto que era legal, que todo mundo amava e que ninguém nunca reclamava. Era assim mesmo. Oi. Valeu. A bola de neve aumenta o dano e CC com carregamento? Vamos ler. Não vou saber te dizer. Você acha que eu mereço jogar com Remake? Claro que não, né? Ninguém me ama. Que isso, velho? Tá. Me! Pegou! Cagou. Te fiz feliz. Fiz feliz. Ah, nem fudendo. Ah! Não, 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 minion! Minion! Oi, deu? O emoji que o Vlad mandou combinou demais com a situação, velho. Tá, deixa eu tentar meu bagulho aqui. Vem cá, ele é bom? Se ele é bom, sabe o que DK quer dizer? Doido Kong? Deja Vu King. Deja Vu. É. O que é que isso significa? Deja Vu. Alô, versão? Ai, Javan! Quê? E agora, cadê seu flash? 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 Mordeu? Cadê seu flash? Não tem, né? Coitado, cozinheiro. Tá um V9 total ali, velho. Uma paria vegetal? Tá meio certo. Cadê ela? Tá no meu cu. Eu com 14 anos, tava com um Eregar Urumon bolado. 4K de vida, 4K de mana, tá ligado? 300 de força, 300 de agilidade. Meu Eregar Urumon, pá! E de noite ainda ia jogar RPG ainda, mano. Transar? Aí agora olha hoje. Joguei a vida toda, agora eu sou streamer. E se ao invés de jogar eu ficasse transando, eu ia fazer stream de transamento? Não ia, entendeu? O negócio de você pegar Harvest Moon, fazenda full, cachorrinho com coração, os caralho, casa gigante, galinheiro duplo, 12 vacas, 10 ovelhas, tirando leite, os caralho, Harvest Moon pra insanidade. Nossa, essa é muito boa. Julieta, tá, tá me chamando, Julieta, tá. Eu vinha no caminho, encontrei um urubu. Pisei no rabo dele, ele mandou tomar cuidado. Julieta, tá me chamando. Julieta, tá me chamando. Atrás daquele morro moram dois caras batidas. Um é filho do Zé e o outro não é. Precisamos sair desse planeta e restaurar a reputação da Matilha. Que barulho é esse? O que será que tem por ali? Agora, agora. Não, não é possível. Não, não é possível. É ridícula. Medo? Eu tô com 10 de medo? Yami Pato não tem medo. Ah! A
cru? Tá completamente cru. Carrega nossa cozinha em 5 minutos. Ela pode conseguir. Tá montando o prato. Ah, então não pode conseguir. Falta um minuto. Mano, ele não tinha que falar chat geral. Ele tinha que falar barra al, tá ligado? Foi forjado nas chamas do barra al. Todo mundo fala barra al, cara. Porra! Ninguém fala chat geral, mano. Não é script, porque sou um robô. É apenas habilidade. Caralho, Riot! Me contrata pra fazer essa merda? Meu amigo. É, só botar. Não é script, porque eu sou um robô. É habilidade apenas... Porra! Nossa, 80 quadrilhões de pessoas estão assistindo a stream. Não ferra, Nunu. Não ferra. 880 quadrilhões com a gente! Eu consigo curvar, eu consigo, eu consigo! Acredita! Quase. Essa aqui vai ser difícil. Cheguei, rapaziada! Moideu! Ai, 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 moideu. Ajuda, ajuda. Alguém, alguém. Moideu, tô full. Parece que o jogo virou. Inverteu o jogo. Roubou minha kill. Roubou não. Explica as skills. Então, rapaziada, pra vocês aí, porra, já expliquei muitas skills, é só ler aqui, ó. A passiva, ela buffa tooltip, o Q, ele consume tooltip, o W, ele no W sai on turn tooltip, o E, ele no Q snowball tooltip, e o a ult tooltip absolute zero, é só ler, rapaziada. Não tem, assim, mistério, basta ler. Tô indo, tô indo. Não, eu tomei... Ah, joguei mal. Vai! Boa, moleque. Joga muito, porra. Small things to care. Vou te pegar. Você não acreditou no Tokyo Drift, irmão? Toma essa, então, seu otário. Passou lá perto.